Vermelho, cor de abóbora, pequenininho. Vamos ver se o outro tá aqui dentro. Fala galera do canal, tudo bem? Bom dia pessoal, beleza? Bom dia, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje nós estamos aqui, terça-feira, chegamos na segunda, São Bento do Sapucaí. Já finalizamos de fazer algumas coisas e hoje nós vamos entrar numa etapa muito legal do trabalho. Quero que você acompanhe até o final, nós vamos colocar forro de madeira é forro. No telhado, olha só. Telhadão aí, tá? E nós vamos colocar forro de pinos, tudo dessa casa de pinos, tudo madeira de reflorestamento. Então acompanha esse vídeo até o final. Acompanha, não esquece aí de curtir, comentar, compartilhar, fala o que você acha. Você vai ver o processo aqui pra gente poder colocar forro, beleza? É, forro tudo por cima, né? Não vamos colocar aí, vai ter afastador pra passar a canduíte. Então quando vocês for fazer, galera, não esqueça de deixar afastador, pessoal. Pra passar os canduítes pra cima, pra rodar os canduítes. Isso. Não coloca cabo PP, entendeu? Por baixo do telhado lá, que é perigoso queimar o cabo, você não consegue trocar se não queimar a casa, tá? É. A casa não queima porque a madeira, ela não é inflamável, essa madeira, entendeu? É. Mas a gente não pode confiar, né? E aí deu problema, você não consegue passar. Então toda vez que fazer um telhado desse com forro por cima, tem que colocar um ripão pra poder de 2,5, entendeu? Pra poder correr canduíte para fazer iluminação. Geralmente o pessoal faz isso quando vai colocar iluminação, lembra que não colocaram nada. Aí começa a rasgar a manta, começa aí a passar ferrou. Tudo fio por cima e aí acaba com o trabalho e o proprietário que vai ficar com essa bucha pro futuro, tá? Resto da vida. Então, cara, algum tempo eu já venho já alertando isso aí, entendeu? Já venho trabalhando dessa forma correta, entendeu? Conforme aliado com o eletricista. Nós na obra tem que ser parceiro, porque... Cara, se nós entrar em conflito todo mundo, cada um por si, Deus por todo, quem vai ser o prejudicado vai ser o investidor. Investidor saindo fora, desistindo, quem vai ser prejudicado é nós, cara. Sim. Então vamos trabalhar, cara, trabalhar todo mundo unido para o proprietário poder ter, né, uma alegria na obra dele e não ter prejuízo, entendeu? No futuro. Show de bola. Tá? Faz que nem tá fazendo para você mesmo. Pensa e faz o trabalho corretamente, entendeu? Para todo mundo trabalhar legal e tá unido, beleza? Show de bola. Galera, ó, finalizamos aqui a como forro é por cima do caibro, aí tem que ter esses fechamentos aqui entre caibro, tá? Foi um pouco chato fazer eles, demoraram alguns dias aí, faltou Sim. material. A gente finalizou ontem e hoje a tabeira também na frente, né? Como vai forro e tal, pra você não ver o forro de topo e o USB, né? Que vai o USB porque é telha shingle. Então agora nós vamos começar a colocar o forro. Então, qual que é o primeiro passo aqui, né? Primeiro passo é a gente começar a preparar os equipamentos, já que o forro é por cima. É. Nós vamos colocar na pregadeira. E vocês vão ver aí uma pregadeira da Elfas, FCN ou FNC 90, não me lembro ao certo a sigla, que ela vai, ela coloca pregos de 5 centímetros até 9 centímetros. Bem da hora, bem bacana. Vamos colocar prego aí. Olha lá o compressorzinho, ó. O compressorzinho aqui é novo, tá? É. Era do consultório da minha irmã. Só que aí não adaptou bem, porque ele ligava, acionava muito. Aí meu pai colocou outro lá no consultório dela, lá que aciona menos, tem mais litragem. E aí esse aqui acabou que ficou para obra. Então a gente tem dois compressores aí para obra, esse compressor é bom, velho. É legal e ele não é pistão, tipo, não é... Ele é elétrico, tá ligado? É bem legal, bem bacana, bem levinho, tá? E ele supre aí, viu? Supre bem, viu? Tranquilo, compressorzinho bom, viu? Vale a pena, show de bola. Tem que dar uma limpada nele, ó, que ele tá... É, vamos dar uma limpada nele, ó. Dar uma limpada nele pra... Então agora é isso, ó, organizar as ferramentas que nós vamos usar nessa próxima etapa aí, tá? É pinadeira, prego, pregadeira, forro e começar a fazer a logística. Então vocês vão acompanhando aí como que vai ser a instalação desse forro, nós vamos mostrar mais detalhe do forro quando a gente descobrir aqui. Tava isso. Coberto aí, porque para não pegar chuva. É, vai beleza? Acompanhando vai acompanhando aí, galera. Aí que vocês vão vendo aí o trabalho, vai ficando bem legal para a gente poder acabar de fazer esse serviço. Beleza? Show, vamos que vamos. Galera, olha aí ó, o detalhe do forro, tá? Um forro de 10, encaixe macho e fêmea, tá? Bem legal, tem bastante forro aqui, tá tudo protegido, seco. Show? Vamos começar a tirar eles aqui para deixar ali, ó.
deixar ali pra gente poder já subir eles. Nossa pretensão é fazer esse forro do telhado todo em 3 dias, tá? Então hoje é terça, quarta, quinta e sexta. Vamos nessa jornada aí, tá bom? Enquanto a gente trabalha também come um pouquinho, passa tempo. Não, não entendi essa conta aí. É 3 dias, galera. Quase. É 3 dias. Terça, quarta e quinta. Não é terça, quarta, quinta e sexta. Essa conta é muito louca. Então, galera, estamos no final. Você vê que uma casinha dessa não é brinquedo, não. Estamos na meta dos 3. 3 dias para colocar o forro, 3 semanas para acabar o serviço. E é isso. O menino começou a pintar ali, ó. Ontem. Lixou e pintou. Mas você vê que o verniz, ele não tem pigmento nenhum, velho. Fica exatamente igual. 100% natural. E é isso aí, nós vamos fazer esse trabalho aí em toda a estrutura. Vamos. Aí, galerinha, dá só uma olhada. Isso aqui é uma Evering, fornecida aí pela Elfas, tá ok? A gente comprou deles lá, junto com um monte de prego. Isso aqui é legal, ó. Você vira pra onde ele vai soltar o ar, que daqui sai um ar. Pra, de repente, não tomar uma esguichada na cara. E é isso, bem bacana essa pregadeira aqui, ó. Ó, articulado. Assim como os conectores da mangueira também são articulados. Então é bem bacana pra trabalhar, tá? Ó, pegou, colocou na capanga. Chique. Anda pra todo quanto é lado, ó. Plá, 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 plá. Show. Vamos lá. Ó, lembrando aí. Quem tá conosco aqui, ó. Telha Tetogres, Tetolite. Show de bola. Tá chegando aí, dia 26, 27 e 28 estaremos lá no sul. Vamos conhecer a fábrica, processo de fabricação. Aqui, ó. Bem bacana, show de bola. E aqui nós falamos, né? Essa telha, ela dá 10%, galera. Presta atenção, telhado com vazamento, telhado que tiver com pouca inclinação, telha aí de cerâmica que tiver vazando, retornando água, não precisa de vocês trocar o madeiramento ou levantar a inclinação do madeiramento. Se der para usar a mesma ripa, usa a mesma ripa. Se não der, compra ripão e coloca essa telha aqui, ó. É. Que ela dá até 10% em 4 metros. Nós vamos fazer um vídeo disso daí. É, mas esse é legal. É. Então é para vocês ó, lembrando, é um material. Nós estamos em fase de pintura e a gente vai falar mais sobre essa maquininha da Wesco. Wesco que tem também revolucionado o mercado aí com muitas ferramentas bacanas, tá? De qualidade e num preço bem acessível, tá ok? Inclusive, se você quer adquirir qualquer ferramenta Wesco, já entra lá no site da Ismafer, www.ismafer.com.br. Nós estamos usando para lixar, junto com outras que a gente tem já, que a gente já tinha em nosso estoque aí, tá bom? Então é isso, vamos que vamos. Vai. Ó, galera, tá vendo? Ó? Aqui tem a marca do prego, ó. Você levanta isso aqui, ó, tá bom? Ó, as medidas, né? Ó, as medidas aqui, ó. O cara falou stud, né? Eu esqueci o nome disso aí. É, nós não manjamos muito esse nome. Tá vendo? Você levanta para o prego poder tá atingindo ali a altura ali, ó, e a necessidade aqui, ó, de pegar. Show. Beleza? É isso aí, ó. Aí bacana. Você tem que prestar atenção nisso aí, para os pregos ficar vindo aqui, ó, firme. Certinho, tá bom? Show. Aí, galera. Sol abriu aqui. Isso aí. Mandando os beiral aqui no andaime, tá? Montando, faz beiral, aí depois que feito o beiral, a gente vai subindo por cima. Os meninos estão lixando ali, pintando. Show. Aí, galera, estamos avançando aqui na cobertura. Agora eu vou subir lá, vou ir repregando. A gente já fez uma boa estrada aqui para poder meu pai ir subindo com as placas e eu vou repregando. É isso! Estamos avançando. Olha lá, ó. Blackout limpando. Lixando. Olha lá. Show. Aí, ó. Menino aí, ó. Dando um talento aí, né? Uma vassoura. Bota esse pino aí pra dentro, ó. Aqui, né? É. Vai ter que arrumar um extensor. O extensor tá em casa, cara. O extensor não é pro céu. Aí, galera, 4 horas da tarde. Olha aí, ó. Forrou a metade. Amanhã a gente termina esse lado todo, já coloca a manta. Eu tô repregando aqui, ó, usando a pregadeira, tá? Muito, muito, muito rápido. Tá? Bem legal, show de bola. É isso.
Vamos pra cima. O trampinho, ele é constante, mas não é pesado, né? Não é um trabalho pesado, as placas são boas, elas são grossas, olha só. Então é uma placa legal. Não quebra muito, é tipo um assoalho isso aqui mesmo, né? Show de bola.